de 1998. Floresta de Rincon. O time Alpha está sobrevoando a floresta de Rincon, situada a noroeste de Rincon City. Estão buscando o helicóptero dos companheiros do time Bravo, que desapareceu durante uma missão. Chris, encontrou algo? Não, eu não encontrei nada. Estranhos relatos de assassinato têm ocorrido em Rincon City. Pessoas afirmam que indivíduos foram atacados por dezenas de pessoas. E eles foram aparentemente devorados. O time Bravo foi procurá-los e desapareceu. Olha, Chris! Era o helicóptero da equipe Bravo. Não havia ninguém nele. O estranho era que a maior parte dos equipamentos ainda estava por lá. Porém, nós logo descobrimos o porquê. Ei! Aqui! Não! Não vá! Jill! Corre para aquela casa! Chris Redfield. Jill Valentine. Barry Burton. Rebecca Chambers. Albert Wester. E-Zero. O que é isso? Incrível, mas que mansão. Capitão Wesker, onde está o Chris? Pare agora, Jill. Não abra a porta. Mas o Chris está... O que foi isso? Talvez seja o Chris. Então, Jill, pode ir? Eu vou com você. Chris é nosso velho parceiro, sabia? Tudo bem, então. Eu vou ficar aqui. Ei, se cuidem!
uma sala de jantar. O quê? O que é isso? O que é isso? Sangue. Jill, veja se encontra mais algumas pistas. Eu vou examinar isso aqui. Espero que não seja o sangue do Chris. Barry! O que foi? Cuidado! É um monstro! Deixa que eu cuido disso! O que é isso? O Kenneth foi morto também. Talvez por essa criatura. De qualquer forma, vamos reportar isso para o Wesker. Wesker! Me ajude a procurar o Jill e não saia desse lugar por enquanto. Achou alguma coisa, Jill? Nada. O que significa isso? Eu não tô entendendo nada. Eu também não. Agora é a vez do Wesker desaparecer. O que tá havendo? Bom, não tem outro jeito. Vamos nos separar e procurá-lo. Eu vou pra sala de jantar de novo. Ok, eu vou tentar abrir pelo lado oposto. Essa mansão é gigantesca. Podemos ter problemas se nos perdermos. Vamos começar pelo primeiro andar, tá bom? E... Jill, aqui está um grampo. Pode ser útil se você, a mestra das fechaduras, ficar com ele. Obrigada. Talvez eu precise disso. Olha, se acontecer alguma coisa, vamos nos encontrar neste saguão. Dessa vez eu vou estar lá. Thank you.
Thank you.
Ei, o que tá acontecendo? Jill? É você, Jill? O que houve? Barry, me ajuda, por favor. A porta não abre. Rápido! Se afaste da porta, Jill. Eu vou derrubar ela. Ei, por aqui! Oh, Barry. Essa passou perto. Você quase virou um sanduíche de Jill. Você está certo. Barry, obrigada por salvar minha vida. Mas Barry, você disse que iria voltar para a sala para continuar fazendo as pesquisas. Mas por que diabos você está aqui? Eu só tinha ido verificar uma coisa. Bom, vamos voltar a procurar o capitão e o Chris, tá bom? Obrigada, Barry. Tá.
Jill, o que houve? Achou alguma pista? Não, mas tem algo errado com essa casa. Uou! Esse salão é perigoso. Melhor garantir a nossa rota de fuga primeiro. Deve haver uma porta dos fundos em algum lugar. Vamos tentar encontrá-la primeiro, tá bom? Ok. Vamos nos separar novamente. Um momento! Achei alguma coisa. O quê? O que é? É uma arma. É bem poderosa. Especialmente contra coisas vivas. Melhor você levar. Mas quanto a você, Barry? Eu tenho isso. Obrigado. Vou levá-la então. Thank you.
Thank you.